Governador. Estou neste momento aqui na Câmara de Vereadores. Tira uma foto aqui. Onde aconteceu aqui a palestra. Tuinho, fica aqui também, Tuinho. Obrigado, Tuinho. Cadê? Obrigado. O Adriano foi lá em Goiás buscar a prima. Forte, cabra forte. Chega pra trás. Aí sai todo mundo. Eu queria que com o meu blog Barreiras Antigas, o senhor desse uns parabéns para a população de Barreiras Antigas nesse momento. Estamos aqui com o governador do estado de Goiás, Marcondes Pereira. Olha, eu quero deixar um abraço carinhoso ao povo de Barreiras. Estou muito feliz por visitar pela primeira vez essa cidade, me encontrar com o prefeito, com o presidente da Câmara, com o presidente da Procon, com o deputado Toninho, com vereadores, com a população, para debater o Brasil. Nós temos muitas coisas em comum com Barreiras, uma delas é o agronegócio, que é a redenção desse país. E nós estamos aqui todos num esforço só, que é o esforço de fazer o Brasil crescer. Barreiras Notícias, viu? Um grande abraço ao Barreiras Notícias, a todos os internautas, a todos os que estão nos vendo e ouvindo. Obrigado, governador. É isso aí, sem corte e sem maquiagem. Valeu.